Dois soldados mortos, repito. Duas baixas no setor 12. Solicitando reforços imediatos. Merda. Vão ser muitos. Nós corremos. Sinal, correr. Entendi. Gosto de jogar COD, ah, tô esperando o Black Ops 3 aí, que vai ser bem louco, né? Mês que vem já, hein? Falta pouco, falta menos de um mês. Soldados, vem ali. Vejo eles, vejo eles. Eles devem ter passado. Verifiquem os buracos. Fiquem aí. Não vejo nada aqui. Recebendo o que eles deram por ali. Não deixem eles verem vocês. Vai, garoto. Segue o Joel. Bem-vindos a quem está assistindo a live do Trevisan Gamer. Muito obrigado. Não esqueça de deixar aquele follow aí para seguir o Trevisan Gamer aqui na Zubo. E também aqui em cima. Aqui. Pode seguir o Trevisan aí no YouTube. Tudo que passar aqui depois vai pro YouTube. Tá vendo algo? Nada por aqui. Como tá lá na frente? Tô com um alvo na mira. Ele tá aqui, vem! Vai, menina. Estou ouvindo eles. O cara não morre, meu. Aqui um ajuda o outro, na verdade, hein? Vamos subir.
Podemos passar por aqui. Acho que sim. Sei lá como é que ia se travar aí, cara, que você tá falando. Talvez seja de processamento mesmo. Merda, outra patrulha. Se abaixe. Sobe aqui, Joe. Tô indo. Tem vários deles por aqui. Como vamos passar por eles? Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. Como estão as coisas? São muitos 10. Ah, cara. Ah, merda. Eles estão aqui com a gente. Fica que saiu ele. Bosta! Vai pagar por isso! Não! Olha lá, o Adriano falou que pra ele tá liso lá. Então, não sei o que pode ser, cara. Tenta distrair eles. Tá bem. Puta merda! Merda! Nada de disfarce. Nossa, eu vou morrer de novo. Ele tá sem munição. Puta que pariu, é foda, hein? Sem munição? Tem que ser furtivo mesmo, senão já era, hein? Ai, ai, ai. Mulher co... Ah, vamos morrer. Foda, meu, passar aqui. Tirar longe, tijolo. Beleza. Tá, vambora. Vou tirar a garrafa, pode ser?
aqui. Ah, já viu a mulher, né? Acabou a bala, hein, agora. Pelos lados. Se ele for... Tá pegando aqui, maluco. Ah, mas é brincadeira, rapaz. Falou, Adriano Angeli. Muito obrigado. Se for sair aí, não esquece de seguir o Trevisan. Se seguir lá no YouTube também, vai ser uma ajuda boa. Trevisan tá querendo chegar aos 500 seguidores. Dá uma mão lá. Eles estão aqui com a gente. Tenta distrair eles. Tá bem. Onde é que você está? Agora é pra fazer isso, né? Era pra agarrar e eu apertei o botão errado. Vaza. Tess, você sabe para que lado? Ah, tá tão diferente. Acho que pode apanhar um monte de vez. Fica também perto.
Pelo menos saímos da chuva. Sem munição, sem porra nenhuma. Como que é uma coisa? Acho que podemos passar por aqui. Não tem nada. Equipe Charlie, apresente-se. Que merda! Mais soldados. O alvo ainda está solto, senhor. Interrompa a perseguição e volte para o setor 11. Acho que não nos Trevisan tá faltando 3 ou 4 no YouTube lá pra chegar nos 500 subscribers. 500 inscritos. Vamos ver. Tem 4 pessoas aqui, ó. Se pudesse passar lá e dar uma força pro Trevisan, eu ia ficar muito, muito agradecido, hein? Dá uma força, segue o Trevisan lá no YouTube. Tô tentando sempre trazer conteúdo. Bastante conteúdo. Tem bastante jogo, cara. Tem bastante jogo. Dá pra jogar, dá pra se divertir. Porra nenhuma. Porra nenhuma. Opa. Estamos seguros? Não. Ainda estão aqui. Pare, pare um pouco pra respirar. Joey, vê se tem algo aqui pra gente usar. Chefe. Onde essa mulher tá? Montagem. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Eu não sei nem o que dá pra fazer. Ei, Adriano. Foi fácil não. Passei, mas passei no... X... Ah, tem mais um aqui. E agora, de onde eu vim? Eu vim dali, né? Não, não. Tava indo errado já. Tess, por aqui, por esse cano. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, Ellie. Tá. Vamos fazer o Trevisan feliz no domingo. Se inscreva lá no YouTube. Trevisan chegar aos 500 inscritos. Esperem. Reúnam-se. Eles estão nos chamando. Vamos voltar para a parede. Ouvi o cara. Carregue. Vamos lá, vamos lá. Vamos. É passar no esgoto. Uma zona, né? Beleza, já foram. Olha, então, qual era o plano? Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura. É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave para descobrir a vacina. Ah, caramba. Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente está fazendo aqui? E se for verdade? Eu não acredito. E se for, Joel? Já chegamos até aqui, vamos até o fim. Preciso lembrar você do que tem lá fora. Eu já sei. É?
Por aqui. Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Esperamos. Galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Não é a live. A live continua. Essa live está sendo transmitida ao vivo pela Zubo TV / Trevisan Gamer. Mas o vídeo eu vou encerrar por aqui, que esse vídeo está sendo visto no YouTube. Então, ele vai encerrar por aqui. O próximo vídeo, a gente continua da onde a gente parou, que é aqui. Que eu já vou continuar. Você entendeu, né? Entendeu? Eu vou continuar o vídeo e... depois ele sai no YouTube de novo, a sequência aqui. Mas, agora na Zuba a gente vai meter o pau e vai conseguir seguir aqui. Então, o vídeo eu vou encerrar por aqui. E depois, o próximo vídeo, não esqueça de deixar aquele like também. Se inscrever no canal Trevisan aqui no YouTube e na Azubo. Mas vamos continuar aí com The Last of Us. Muito obrigado!